Bora agora jogar um Mario Kart 8 de boa. Tentar fazer aqui, acho que eu não consegui 3 estrelas. Vou tentar ver se eu consigo 3 estrelas aqui. Vana de 50 cilindradas. A segunda, a terceira, a sexta e a sétima. Vou botar meu bonequinho bonito aqui. Ah, botar minha roupinha aqui do Amiibo. Vou jogar com esse carro mesmo. Jogar essa pista aqui, ó. Só tem 1 estrela. Ver se eu consigo fazer mais. Bora, chapa, vai esquentar. Vamos nós. E agora, hein? Bora, seu moqueirano. Uau! Sai daí, mano. Sai daí, moqueirano. Sai voado. E o cara, hein? É assim não, hein, parceiro. Então toma. Zé Ruela. Eita. Primeiro, parceiro. Que é o primeirão. Jogar para trás, quem vier, casquinha de banana para quem vier também. Agora fazer uma manobra bonita. Eita, viu? Tentaram me acertar, mano, na covardia aí. Assim não, hein, parceiro. Então toma, casquinha de banana pra vocês. Ô, caramba. Garoto. Bonito. Vou pegar aqui as moedinhas pra abrir, né, mas... personagem.
Essa por enquanto é a face, as outras que são sinistras. Casca de banana aí, ó. Cheio de estilo aí. Última volta. Eita. Tá carinho, ó. Pra ver nada, hein. A bunda é covarde, mano. Tem ninguém atrás. Ih, tá vindo cabra lá aí. Bora, parceiro. Corre aí que tá vindo maluco aí, mano. Tá mole não. Ui. Bonito. Pegar a moedinha. Agora é tudo ou nada, hein. Ih, aí. Tacaram o bumerangue aí. Liderando de ponta a ponta. Tá chegando. Vem nada pra mim, isso é uma covardia. Jogo ladrãozinho do caramba. Ai. Eita. Pô, no final já dá um mole desse. Pronto. Primeira pista é mole, quero ver as outras. Quero ver as outras pistas. Segunda. Ah, essa é legal também. Vamos nós. E o maluco aí? Sai daí, cabeça de abacaxi. Sai, maluco. Sai, maluco. Caraca, que maluco chato. Vaza. Vou por aqui. Toma pra vocês aí, ó. Quase que me acerta. Mais uma banana pra vocês. Tô em primeiro. Primeiro. Por enquanto tá fácil. Opa. Vou pegar isso aqui. Deu não. Mais uma banana. Tacar aqui, ó. Pronto. Beleza, primeira volta. Banana. Por cima de novo. Ih, rapaz, outra banana. Só tem banana nessa parada, mano. Aí é por ali, não deu. Tá uma banana aí pra vocês. Catar aqui uma moedinha. Galera torcendo. Tem ninguém atrás. Liderando isolado, isolado. Ah! Pô, bati, mano. Demora. Não peguei bagulho. Pô, que merda, mano. Esses malucos vão chegar, parceiro. Não pode dar esse mole não. Última volta. O maluco tá chegando. O maluco tá chegando. Agora eu tudo ou nada, parceiro. Vambora. Vamos, vamos, vamos. Vamos. Dá pra ver agora não, cara. Tá doida, cara. Como é que eu vou ver jogando, cara?
tirou. Ui, altas manobras. Esse cabra é bom, hein? Agora, em cima... Em cima... Não deu. Ai, caramba. A banana pra vocês. Acabou, mais uma. Vê o que a dona Carla quer. Sei lá, né? 30 lá. Vamos nós, terceira pista. Faltam só mais, acho que duas ainda. Essa agora é chata. Ih, essa daqui que eu sempre chego em terceiro. Vamos ver agora qual vou chegar. Vamos nós, vamos nós. Olha só essa pista, que doida, meu irmão. Pista doida. Ih, já começaram. Começou o roubalheiro, ó. Começa, aí. É fogo, meu irmão. A mão já começa a roubar, tacar os bagulho. Olha lá. Pô, rouba pra caramba. Então tomar banana pra vocês. Essa pista é sinistra pra caramba. Ah, de novo, ó. Aí. Roubam demais? Caramba, meu irmão. Sai, velho. Ai. Não tô indo passar nada. Sai fora, rapá. Ixi, aqui que é o brabo. Vou por baixo. Ai. Batia. Ah, de novo, meu. Os caras toda hora eles têm coisa. Só pega uma vez. Uma vez na vida tá na morte. Os caras toda hora eles têm coisa pra atacar, mano. Mó roubalheira do caramba. Vem cá, Nanico. Vem cá. Vem cá que eu te jogar lá no fim do mundo. Olha só que te pegar. Te pegar, vou te. Folaço, Mukirana. Vem nada de bom pra mim, tá vendo, né? Roubalheira que é, né? Vem nada. Aí, começou. Toda hora, agora eles ficam tacando as coisas. Ai, vai, tom. Ai, daqui pra trás o bagulho foi pra frente. Bagunça do caramba. Ai. Vai, meu filho, vai, vai, primeiro, por favor, por favor. Vai, please, please. Vai. E ai, que isso? Ai, não peguei, não. Não acredito que eu não peguei isso. Ah. Burro. Aí, agora aí, aí. No final, ó. Pronto, o cara chegando aí, ó. É, roubalheira do caramba, né? Miseráveis. Tão lascado comigo. Tu bate. No finalzinho. Aí. Aí. Vai, maluco. Vai que tá no final. Vai, vai. Vai, por favor, por favor, por favor. Ai, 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 ai. Ganhei. Até que enfim, meu irmão.
vista sinistra é essa, Carlinha? Pra próxima. Pista não é mole, não. Ixi, olha essa. Lascou. Agora lascou. Vamos nós. Ah, não. Sai, moço, sai, que tu vai passar não. Sai, que tu não vai me passar, parceiro. Agora, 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 agora. Ui, curva perfeita. Vamos, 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 vamos. Bonito. Terçagem linda. Vai, vai, vai. Pô, tá aqui o bagulho pra frente de novo. Burro pra caramba. Ai, banana. Ai. Ai, eu tô banana. Ah, começou. Começou a roubalheira. Pelação do caramba. E o cabra? Vem cá, cabeça de abacaxi. Ai, quase. Vai, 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 vai. Vai. Vem primeiro, por favor, por favor. Assim. Bonito. Última volta agora. Vai, última volta, por favor. Ah, meu irmão. Mó roubo, parceiro. Ladrão do caramba. Ah, aí, começou. Aí. No final, parceiro. Porra, os caras apelam. Aí, pra você também. Vai, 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 vai. Desce logo, desce logo. Vai, meu filho, vai, vai, tá pertinho de mim eles. Ai, meu Deus. Vai que eu estou perto. Não bate não, por favor. Vai, vai, vai. Vai, vai, vou chegar, vou chegar, vou chegar. Ai. É. Aí,
Tudo em primeirão. Vai saber jogar não? Quero ver você jogar contra mim. Aí, tudo primeirão aí. Vamos ver o que tá abrindo aqui. Ó, oh, mano. Show de bola, hein? A motinha que eu abri, rapá. Muito bom. E vou correr com ela, hein? Olha essa. Olha essa moto, cara. Olha essa. A Dani já correu com essa moto. Vou correr com aquela moto. Parece boa, pai. É melhor que o meu carro. Hein? Testar ela. Deixa eu ver, essa ou essa? Testar essa. Ela foi tomar banho. Ah, duvido que ela vai querer jogar. Ah lá, peguei as três estrelas lá. Testar essa aqui que só tem uma estrela. Vamos ver se ela vai jogar quando ela vier. Ia ser bom, né? Porque ia divertir mais, né? Ia ser engraçado. Cadê, Daniele? Chega aí. Galera tá chamando pra jogar. Vamos ver essa moto. Ih, rapaz, motinha, cara. Sai, mano. Motinha sinistra, hein? Acertei alguém. Ah, não. Eita, motinha sinistra, mas é difícil de pilotar. Ai. Difícil de pilotar com ela. Então vamos lá. Não, dá uma banana aqui pra eles agora, ó. Bem na curva. Beleza. Labarismo aqui. Ai!
vamos lá. Não! Caramba, quase. Não! Ah! Burro! Não! Ih, vou cair fora, quer ver? Vou cair não. O cara tá aqui pertinho de mim, olha. Se eu errar. Torce aí, Carlinhos. Motinho corre, mas é difícil de pilotar ela pra caramba. Pô, tá aqui a banana no lugar errado, era pra atacar aqui, ó. Vamos. Ah, aí que mandaram em mim, ó. Isso é esculacho, né? Jogar não. Que não, que? Não dá pra ver agora. Yay! Yes, man. You can. Joga aí, Nani. Ela é barbeira, rapaz. Ganha nada. Pera aí, vamos ver se o rapaz consegue se juntar aqui, ó. Vamos ver aqui. Que doido, o bagulho foi que tá sem internet, amor. Que louco. Que tá fora, rede deles. I think it's out. The network's out.
I think the network's out, I don't know. Let me see the network setup. Let me see. Será? Olha meu bonequinho aí, Carla. Vai ver meu bonequinho até eu conectar a internet rapidinho. Deixa eu testar aqui a conexão, Carlinha. Quer jogar não, mozinho? Pra galera ver. Como é que tá testando a conexão? Uma demora do caramba, subir. Ixi, foi não. Deixou não. Tá vindo, gente. Se você olha de ficar fora da internet. Que saco. Thank you.
Tentar a última vez. Se não for, não foi. E acabou-se. Ah, foi não, deixa para depois. Já era. Depois tento. Ficar perdendo tempo com isso não. Vamos voltar, né, não? Cara, hein, quem jogar junto não vai dar, né? Deixa eu ver um, dois, três, quatro. Quarta pista. Quero abrir os outros bonequinhos aí, ó. Um, três, quarta pista. Vamos tentar essa. Tá bom. Com o tempão configurando, isso aí foi ruim, né? Tem que fazer de novo essa pista agora. Fui sair pra botar o carinho. Tartaruga cheia de marra. Aí a tartaruga aí. Marrinha tá lá que ela fez. Que muquirana aí. Não. Vem cá. Assim não, parceiro. Volta aqui. Marrinha tá mesmo. Como é que ela faz isso? Toda vez eu bato aqui, mano. Yeah.
devia ter fechado a porta, tá dando eco aqui. Deixa, não vai não, não vai acabar. Agora deixa, no cassete. Ah, tá vendo batida, que enfim. Vamos nós, cara. Última volta, hein? Começou a roubar ali, ó. Caramba! Ah, não! Olha lá! Que safado, viu? Mó roubo isso, meu. Vai, filho. Demora do caramba. Roubo do caramba. Então toma. Ganha essa bodega, meu. Ganha essa bodega. Ah, não. Não acredito que eu não peguei bagulho. Vai, tá pertinho de chegar, tá pertinho. Ai, primeiro. Please. Fui. Próxima. Caramba! Muito, né? Começou a roubalheira. Olha lá, começou a roubalheira dele. Ai! Pô! De novo, ó. Peguei caminho errado. Que merda. Sai, tartaruga. Vai. Acertei ninguém. Ai, caminho certo dessa vez. Vai. Bora.
para a tartaruga. Última volta, tá chegando a última. Última volta agora. Tu viu, Rubens? Vem nada pra mim. Impressionante. Aí, garoto, salto bonito, aterrissagem perfeita. Ah, não, não acredito que eu bati. No final. Não acredito nisso. Foi. Porra. Próxima. Ih, olha essa. Olha essa agora. Sinistra. É agora, hein? Bora, filho. Anda aí, pô. Essa é sinistra, parceiro. Ai! Aí. Comecei já metendo os cornos já. Sai, filho! Pô! Caramba! Caramba! Bagulho doido, parceiro. Ai! Caramba! Sentiu essa daí, né? O bicho que é, né? Ai! Caramba! E rapaz, pedregulho? Não! Não! Caramba! Caramba, primeira volta, segunda volta agora. Pista sinistra, parceiro. Ah, não, não acredito. Ah, não acredito nisso. Começou pela ação. Toma. Vai, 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 vai bater, não! Ui, quase que acerta meu coco, malandro. Ai, caramba. Ai, caramba. Vai, sai daí, maluco, sai. Ai! Caracos! Caramba, e agora? Não tô vendo nada. Ah, sai daí, roubalheira. Ah, cobram pra caramba. Eita! Quase que eu meto nos cornos. Ih, ferrou, vai bater, ó.
vai, última volta. Agora é o pedregulho. Ai, caramba. Ai. Eita. Vai, vai, primeirão, bonito, garoto. É, Carlinhos, cheio de fãs. A pista psicodélica agora. Pista toda psicodélica agora. Acertei um. Tá toda doida, mano. Ah, não acredito. Não. Pô, brincadeira. Roubalheira do caramba. Ah, porra. Eita, fé. Agora lascou. Ih, tá ruim nessa pista, hein? Sexto. Tem que recuperar agora, senão não vai dar mais. Ah, aí fica difícil. Terceiro. Ah, aí não. Vai, filho. Ai, caramba. Muito ruim essa motoca aqui nessa pista. Eita. Vai, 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 vai. Ah, caramba, sai, caramba, meu irmão. Porra, pelação do caramba. Agora vai dar mais não. Vou chegar pelo menos um segundo, deixa eu ver se eu consigo, né? Ah, se eu acertar esse maluco aí agora, vai. Ah, errei. Vai, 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 calma.
faz a curva direitinho, filho, vai, vai. Vai, primeiro, primeiro, vai, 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 vai. Caraca, mó cagada agora, hein. Ó, cagada agora. Agora foi. Essa foi pura cagada. Essa foi mesmo, pô. Olha lá. Reprise dos momentos. Aí, primeirão. Sentiu, né? O bagulho é doido, hein? Olha o troféu aí, ó. Três estrelas aí. Mais um veículo. Ah, moleque. Acabou. Colocar outro. Botar o Mario 3D World. Como é que eu vou botar o Mario 3D World? Vai demorar muito aí, parceiro. Caí, a bola caiu. É, você tá nos patrões. Ai. É, vai mesmo.